Abra a tua Bíblia, se você puder, no livro de Salmos. Salmos 23. Vamos ler os 6 versículos desses Salmos. O tema para a mensagem dessa noite: por que o Senhor tem que ser meu pastor? Por quê? Por que que ele diz isso na palavra dele? Por que que ele fala que Davi diz aqui: o Senhor é meu pastor? Por que que tem que ser o pastor? Por que que Davi escolheu Deus, escolheu o Senhor como pastor? Nós vamos falar um pouquinho sobre isso nesta noite. Então deixe seu coração aberto, porque Deus não invade, Deus tem que ser convidado. Amém? Contrário aí? Glória a Deus. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera-me a alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor de seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge-me a cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Amém? Glória a Deus. A palavra do Senhor me veio com essa pergunta: por que que o Senhor tem que ser o meu pastor? Por que que Davi disse isso? E por que que nós muitas vezes também citamos: o Senhor é meu pastor? E aí acrescentamos: e nada vai nos faltará. Mas o que que é esse nada da providência de Deus? O que que ele quer dizer quando nada vai faltar? Obrigado, né? Quando se fala nada me faltará, ele coloca alguns itens na frente. Ele diz, em primeira coisa, né, que não vai faltar pasto. Tratando-se de animais, tratando-se de ovelha, não vai faltar comida. E quando Davi disse: o Senhor é meu pastor, ele está dizendo assim: olha, para mim, na minha casa, na minha família, também não vai faltar alimento. Então eu quero também profetizar sobre a tua vida essa palavra: na tua casa não vai ter falta de alimento nenhum, em nome de Jesus. A palavra, além do pasto, ele diz que guia as águas de descanso, quer dizer, um lugar de tranquilidade. Irmãos, não existe nada melhor do que você colocar o pé dentro de uma água e deixar a água bater assim nas solas dos pés. Não existe mais delicioso de você tomar uma água pura, limpa, sabe, fresquinha, não gelada, mas fresquinha. É justamente isso que Deus quer nos propor. Então não vai faltar água, não vai faltar esse líquido na tua vida, na tua casa, na tua família. Pode faltar no planeta, em todo lugar, mas aqui o Senhor está falando: olha, você me tem como pastor, então você não vai ter falta d'água. Alguém um dia disse aí: vai faltar água no planeta. Pode faltar no planeta, vai cair 1.000 ao meu lado, 10.000 à minha direita, mas na minha casa vai ter água, na minha casa vai ter suprimento, na minha casa vai ter bênção. Aí ele diz ainda: refrigera a minha alma. Meu irmão, quanto nesses dias nós não estamos precisando de refrigério? A alma é o sentimento do homem, que parece que a cada manhã ou cada fim de tarde é colocado uma coroa de espinho na nossa alma. Se sente ali sufocado, se sente abafado, a ponto de você, alguns momentos, você ter até uma atitude de fazer: ai, eu preciso respirar. A alma presa, você com incerteza daquilo que está acontecendo dentro de você. Mas a palavra de Deus nessa noite vem para mim e vem para você: que o Senhor será o teu alívio. Ele vai te aliviar em tudo isso. A palavra de Deus continua nos dizendo ainda que Ele vai nos guiar pelas veredas da justiça. Veredas da justiça. Meu irmão, nos dias de hoje, como é duro você ser justo com alguém.
Ou você ser justo consigo mesmo. Muitas vezes há demasiada cobrança de si mesmo, de perfeição daquilo que você faz. Você e eu, às vezes, fazemos tal coisa, mas quando alguém faz e não está de acordo com o teu critério de expressão de qualidade, pronto, aquilo ali entortou tudo. E caminhar pelas veredas da justiça é que nem aquela pessoa que vai passar pinguela. Alguém sabe o que é pinguela aqui? Já ouviu falar que é pinguela? Né? Pinguela era da minha época de sítio. Tinha um riozinho, um riacho, você pegava uma árvore ali, um tronco, você colocava a ponta do lado de lá, a outra ficava do lado de cá e você passava por cima desse galho. E por ser fino, era chamada de pinguela. Às vezes colocava até corrimão, ficava um bambu aqui, um bambu do lado de lá, amarrava o outro, tinha até um corrimão. Mas você andar no caminho estreito é como você viajar para a praia e você andar de uma praia para outra, naquelas ruazinhas apertadas, você tem que andar com cuidado. E andar sobre a justiça, a gente tem que andar vigilante, tem que andar com cuidado. Por quê? Porque uma bobeirinha ali, o que que acontece? Você se acidenta. Uma bobeirinha atravessando a pinguela, você cai dentro do rio. Uma bobeirinha dirigindo o carro ali naquela rua estreita, você pode bater o retrovisor no outro, se não coisa pior. E Deus, Ele está dizendo que Ele vai nos guiar pela vereda da justiça. Deus então quer nos tomar pela mão e nos levar por lugares corretos. E eu quero declarar, você vai estar sempre andando em lugares corretos, porque o Senhor vai te guardar de todo e qualquer acidente e de toda e qualquer investida do inimigo contra a tua vida, contra a tua casa, em nome de Jesus. Aí alguém pode perguntar assim, pastor, e se eu não aceitar o Senhor como pastor? De tudo que nós falamos até aqui, a gente não pode reclamar a falta deles. Ah, eu não estou conseguindo andar no caminho certo. Claro, você não aceitou a ajuda do Senhor. Ah, eu não tenho comida. Claro, você também não submeteu ao Senhor. Ah, eu não tenho água. Eu não submeteu ao Senhor. Ah, eu não tenho uma água de refrigério. Não pode reclamar porque você não aceitou o Senhor. Irmãos, a gente não pode exigir nada quando a gente também não faz nada. Quem não procura fazer a coisa certa vai receber o que, né, o que der, o que vier. Se eu não fizer escolha, eu tenho que aceitar aquilo que me escolhe. Ah, eu não quero escolher lanche, não. Alguém, posso escolher para você? Ele coloca um pedaço de pão, corta no meio, coloca uma cabeça de cebola com uns dentes de alho dentro e fala assim, ó, esse é o lanche que eu escolhi para você. Mas eu não gosto disso. Você tem que comer porque você não teve a capacidade de escolher. Então quando você não escolhe, você é obrigado a aceitar o que te dá. Se nós não escolhermos a Deus, a gente tem que aceitar o que o mundo nos dá. E a palavra de Deus diz que o mundo jaz no maligno. Então se o mundo está no maligno, e se eu for aceitar o que o mundo me dá, você sabe o que o mundo vai me dar? Coisas do maligno. É algo, é simples. Se eu não for norteado por isso aqui, ah, talvez você pode estar com gripe e vai falar assim, ah, uma cabeça de cebola com os dentes de alho. Legal, né? Mas come um, dois dias, você vai ver o dente de alho, vai comer tudo sua boca, vai virar ferida na boca, porque o alho é ácido, terrível. Sem contar o mau cheiro, que você transpira, parece que você tomou uma cachaça a noite inteira. O alho dá esse cheiro. Eu sei disso, eu pus alho na comida, lá cortei aqueles negócios, comi, levantei de manhã, falei, Jesus, o que eu bebi ontem? Não, é o alho, faz isso, experimenta, não acredita que eu estou falando? Vai lá, enche o caneco de alho, você vai ver o que acontece com você. A não ser que seja fritinho, no meio da comida, não tem nada, mas puro. Por que o Senhor tem que ser o meu pastor? Ainda continua. Porque Ele diz que mesmo que eu ande pelo vale da sombra da morte, o Senhor vai me guardar, eu não temerei mal nenhum, porque o Senhor está comigo, no versículo 4. E o que é o vale da sombra da morte? É um lugar indefeso, é um lugar que eu estou desprovido de proteção. Vale da sombra da morte é um lugar que eu sou o alvo, todo mundo que olha me vê, eu me torno uma pessoa indefesa.
Além disso, é um lugar de sofrimento, um lugar que as pessoas sofrem. É o vale da sombra da morte, alguma coisa que pressiona de uma maneira que quer levar aquele que está sendo pressionado à morte. É um lugar de enfermidades. Mas eu quero dizer para você, em nome de Jesus, como profeta de Deus, isso jamais vai chegar na tua casa, porque o Senhor estará te guardando, o Senhor será teu pastor, e você não terá lugar indefeso, você não terá lugar de sofrimento, você não terá lugar de enfermidade, porque o Senhor será sempre a tua fortaleza, em nome de Jesus. É um direcionamento que Deus está nos dando, uma visão de uma posição desse salmo que talvez nós não tínhamos olhado. Eu confesso para você, eu não tinha olhado esse salmo por esse prisma, por esse lado. E ele diz ainda: e se eu não aceitar o Senhor como meu pastor? Então eu não posso reclamar se eu estou num lugar que é indefeso. Eu não posso reclamar se eu estou num lugar de sofrimento. Se eu não aceitar o Senhor, eu não posso reclamar das enfermidades, porque o Senhor diz que Ele vai cuidar de mim e de você no vale da sombra da morte. Eu não vou precisar ter medo. Está tendo doença em todo quanto é lugar, mas ei, o Senhor é contigo, Ele é a tua fortaleza, então você está guardado. Nós estamos guardados pelo Senhor. A palavra de Deus continua ainda nos ensinando. Por que o Senhor tem que ser o meu pastor? Porque Ele vai preparar uma mesa para mim e para você, diante do nosso adversário, diante do nosso inimigo. Irmão, sabe o que Deus quer fazer? Deus, Ele sabe quem são aquelas pessoas que não gostam de nós, que falam de nós, sabe o que Satanás gostaria de fazer comigo e com você. Aquilo que Satanás fez com Jó, aquilo não é nada perto do que Ele quer fazer. Ele quer matar com a unha, se amassar tudo. Isso que Satanás quer fazer. Você sabe o que Deus vai fazer comigo e com você? Ele vai preparar uma mesa e vai falar assim: olha, venha cá, bendito meu Pai, senta na minha mesa. Senta na mesa que eu estou te preparando. E o inimigo, aqueles que queriam o teu mal, aqueles que queriam te destruir, vai ter que olhar, porque quem vai preparar a mesa para mim e para você é o nosso Deus Todo-Poderoso. Não tem como eles reclamar, porque quem está preparando tudo isso é a autoridade máxima. Eles não têm para quem reclamar, eles não têm para quem falar. Deus vai preparar esta mesa. Os inimigos vão ver Deus cuidando de mim e de você. As pessoas vão olhar e falar assim: como é que isso acontece? A outra fala: você não está vendo? Olha o Senhor cuidando dela. Olha o Senhor cuidando dele. E continua nos ensinando: ungir a cabeça com óleo e meu cálice transborda. Meu irmão, ungir a cabeça com óleo é a pessoa colocando aquele óleo cheiroso sobre a pessoa. E esse óleo, ele tem um significado. Olha, você tem esse óleo sobre a tua cabeça, você entrou na minha casa, então na minha casa você está protegido. Sabe aquela história que alguém bate na porta, é lá do Velho Testamento, e nós lembramos muito isso lá de Ló, que os anjos entraram na casa de Ló, e aí os moradores da cidade queriam ter relacionamento sexual, os homens foram lá e queriam ter relacionamento sexual com os anjos, com os homens que entraram naquela casa. O dono da casa, Ló, falou: olha, esses homens que estão aqui dentro, vocês não vão mexer nele, eles estão aos meus cuidados. Quando Deus diz que vai ungir eu e você com óleo, ele está dizendo para o inimigo: aqui não, eles estão aos meus cuidados. O Senhor está dizendo: unge a cabeça com óleo, meu cálice transborda. Sabe o que é o cálice transbordar? É o Senhor não deixar o teu copo vazio. Sabe aquela festa que você vai e está aquele calorão, e tem, onde você olha, tem alguém com uma garrafa de coca suando, gelado para você, e você toma um gole, a pessoa fala: não, você bebeu um pouquinho aí. Aí põe até derramar. O que isso quer dizer de transbordar? Que você vai ser abastecido a ponto de sobrar. Imagina naquele calorzão. Todas as vezes você dá um gole, a pessoa vê lá, você vai lá, enche de transbordar, enche de sobrar.
É o que Deus está propondo para mim. Além dos cuidados, de ninguém tocar, ninguém ele te proteger, que ninguém pode fazer nada. Olha, nós aprendemos isso quando Jesus morreu na cruz. Sabe o que Jesus, quando morreu na cruz, estava dizendo? Vocês querem fazer, Satanás? Você quer fazer mal ao meu povo? Ah, é? Então você faça para o meu filho. Eu ofereço o meu filho para você fazer mal, mas não toca na vida dos meus escolhidos. É eu e você. Eu e você, Deus nos escolheu. Ele veio e morreu. Morreu por quê? Porque o inimigo precisava tocar na vida de alguém. E Deus falou assim: olha, aqueles que me aceitaram são meus. Eles são ungidos meus. Se você tiver que tocar na vida de alguém, toque na vida do meu filho. Aqui estou te entregando. Mas na vida deles, aí falou o teu nome. A tua, a minha e a sua vida não será tocada em nome de Jesus. Amém? Amém aí na galeria? Glória a Deus. E ele continua dizendo que a bondade e a misericórdia do Senhor. A bondade e a misericórdia. Bondade é o cuidado. Misericórdia é Deus entendendo a fraqueza, entendendo as limitações do filho. Bondade e misericórdia. Deus vai ser bom. Ele vai ser misericordioso no sentido que por mais que eu e você viemos errar, se você buscar Deus, Deus ele vai ter misericórdia. O que significa a palavra misericórdia? Misericórdia quer dizer a minha miséria sendo reconhecido pelo coração de Deus. Miséria é miséria, córdia vem de coração. Então é o coração de Deus na minha miséria. Misericórdia, Deus está falando, eu tenho misericórdia de você. O que ele está falando? Eu estou colocando o meu coração naquilo que você, na sua insignificância, na sua miséria, na sua pequenez, nas suas limitações. Eu estou colocando o meu coração em você. Então não importa. Não importa aquilo que a gente está vivendo. Deus olha para mim e para você e nos enxerga com bondade e nos enxerga com misericórdia. Ele coloca o coração dele em nós. Amém? Alguém poderia dizer, pastor, e se eu não aceitar o Senhor como meu pastor? Olha, os inimigos não vão ver eu sentado na mesa do Senhor. O meu cálice não vai transbordar. Eu não vou ser ungido. Eu vou perder tudo isso. Mas isso é uma questão de escolha. O inimigo não impõe, ele oferece. O inimigo não impõe, ele oferece. Quer ver como ele oferece? Lá no jardim do Éden, ele ofereceu. Aí você vai falar assim, mas pastor, ele impôs a Jó. Não, ele tomou ali, destruiu a casa, destruiu a família, os bens de Jó. Então ele impôs a Jó. Ele teve uma permissão de Deus para fazer isso. Até a Jesus, quando foi expulsar os demônios que estavam no gadareno, o inimigo tinha que sair correndo, mas ir para onde? Ele falou para Jesus, podemos entrar naquela manada de porco? Autorização. Deus está no controle de tudo, nada é por um acaso. Se Deus nos permite alguma coisa, mas Ele quer com esse algo nos ensinar. Jó diz, no livro de Jó, capítulo 42, versículo 5, ele disse assim, olha, antigamente eu pensava, imaginava o poder de Deus, mas agora os meus olhos contemplam, meus olhos vê. Que Deus está falando para nós? Aquilo que você não via, a partir do momento que o Senhor for o pastor, nós passaremos a ver a providência. Amém? A palavra de Deus continua nos ensinando. Por que que eu devo aceitar o Senhor como meu pastor? No livro de João, não está aqui na tela, no capítulo 10, o versículo 11, diz que Jesus é o bom pastor. Você quer um bom pastor? Você tem que aceitar Jesus. Mas e o Senhor pastor? Eu sou um pastor nomeado, que tenho que pastorear como Jessé fazia, que ele pastoreava, mas a ovelha não era dele. A ovelha não era de Jessé, a ovelha não era de Davi, a ovelha era do pai. Era de Jessé. Você é uma ovelha dessa igreja que Deus me constituiu e me colocou aqui. Mas você não é minha. Eu cuido enquanto você quer ser cuidado por mim. A partir do momento que você não quer mais ser cuidado por mim, você vai ter que encontrar um outro pastor.
E o pastor, ele tem a fidelidade de cuidar, e é uma seta que tem que apontar para o pai. Quando eu falo aqui de pastorear, quando eu falo da palavra de Deus, eu não estou falando de mim, mas eu estou falando daquele que me colocou aqui para ensinar a palavra do Senhor. E o meu papel é ensinar, é orientar. Como assim, pastor? Deus, quando quis tirar o povo do Egito, ele fez de tudo para que o povo fosse liberto, mandou as pragas, 10. Mas o povo é que teve que caminhar, andar, alcançar o lugar planejado de Deus. Entre o lugar da libertação e o lugar de chegada, existe o processo de tratamento na vida daqueles que aceitou a sair do Egito. Aquele povo, eles saíram do Egito, saiu do lugar físico do Egito, eles não estavam mais nas terras do Egito, mas o Egito, o mundo, não conseguiu sair de dentro deles, eles morreram, não alcançaram a vitória. O que, que isso tem a ver comigo? Porque se eu não aceitar o Senhor, eu posso estar em qualquer lugar, o mundo não saiu de dentro de mim, se eu não abrir a porta para ele sair, tomar novas decisões e fazer novas escolhas. O Senhor nos ensina, Jesus é o bom pastor. Então você tem, você está recebendo um ensinamento, uma orientação nessa noite, que o Senhor é o seu pastor, ele é o bom pastor. Pastor, mas é só isso? Em Hebreus capítulo 13, o versículo 20 diz que ele é o grande pastor. Ele é o grande pastor. É Ele que está no controle de tudo, grande no sentido de poder, de conhecimento, de onipresença. Ele sabe tudo, Ele é o grande pastor. Eu não sei o que você está pensando agora, mas o Senhor sabe. Eu não sei o tipo de crente que você é, se é um crente só de culto e lá fora a madeira lasca, ou se é aqui dentro e lá fora, mas Deus conhece, e quem vai pesar e quem vai julgar, quem está à procura dos verdadeiros adoradores, não é o pastor Osmir. O pastor Osmir tem a incumbência, o presbítero tem a incumbência de ensinar a palavra de Deus e nós aceitarmos o Senhor como nosso pastor. Quer ver mais uma coisa? Naamã, quando foi na presença de Eliseu, porque aquela jovem falou para ela, para a mulher de Naamã: olha, se o meu senhor estivesse na presença do homem de Deus da minha terra, ele seria curado. O que, que ele pôs na cabeça? O poder de cura está no homem, o poder de cura está em Eliseu. E ele foi lá e falou: Eliseu, estou aqui, estou cheio de negócio, e agora você cura eu. Ele nem atendeu. Olha a frustração. A menina falou do cara, ele foi no cara, o cara não quis atender ele. E ele, como general, o que você, no lugar de um homem como general, faria quando um cara que você nem conhece, fala que não vai te atender e te manda um recado? Eu arrancava da espada, rapaz. Ei, você não me conhece, eu sou general, eu sou herói de guerra. Mas no reino de Deus tem que ser servo. Ele teve que aprender que para ele ser curado, ele teve que servir, ele teve que obedecer. Aquilo que ele tinha de autoridade foi dado por homens. O que estava sobre a vida de Eliseu foi dado por Deus. Nós não podemos confundir esse poder. Olha, eu quero falar um negócio para você. O Sérgio Moro, um homem temido no nosso país. Você sabe qual é o cargo dele na igreja dele lá? Até onde me disseram? Ele é diácono. Ah, mas o cara é poderoso. Ele é poderoso lá na Polícia Federal. Na igreja, ele é ovelha. Ele é servo. A autoridade dele é para os homens. A autoridade que está sobre o altar foi Deus que deu. E isso nós devemos entender. A autoridade espiritual que está sobre você foi Deus que te deu. Foi Deus que te deu. Ah, lá fora você tem que respeitar. Mas o inimigo tem que sair desabalado da carreira. A palavra de Deus continua nos dizendo, em 1 Pedro capítulo 5, versículo 4, que ele é o príncipe, o supremo dos pastores. Olha quem nós estamos ouvindo falar dele nessa noite. Se você aceitou tudo isso, se você entendeu que eu preciso, é necessário que o Senhor seja meu pastor, então pode ter certeza de uma coisa: nada vai te faltar. E eu declaro, nada
faltará a você em nome de Jesus. Ele sempre vai cuidar de mim e sempre vai cuidar de você em nome de Jesus. Além disso, a nossa mesa será farta. Os nossos suprimentos serão fartos. Mesmo que nós andemos pelo vale da sombra da morte, situações terríveis, o Senhor diz: não temas, eu estou contigo. Aleluia. Nesta noite, eu não sei como é que você passou por aquela porta, mas Deus está dizendo: olha, eu quero ungir a tua cabeça, eu quero dizer para você que você está sendo cuidado por mim. Ei, eu quero transbordar o teu cálice, aquilo que você precisa, aquilo que você gosta, não vai faltar, vai transbordar. E Ele vai colocar uma mesa diante dos seus inimigos, aquelas pessoas, aquelas vidas que não acreditavam que Deus era contigo. Deus vai fazer com que essas pessoas conheçam o Deus que você serve. Eu creio nisso. Eu creio nisso que eu estou falando para você. Eu sou servo de Deus. Sou servo de Deus só aqui dentro da igreja? Não. A igreja é o lugar que eu tomo o altar para pregar, mas eu posso pregar em qualquer lugar. Esse não é o único lugar. Aliás, aqui é o lugar que eu menos prego. Aqui na igreja é o lugar que eu menos leio a Bíblia. Aqui na igreja é o lugar que eu menos oro. É o lugar que eu menos falo com Deus, é aqui. Porque antes de chegar aqui, eu tenho que abastecer com Ele. E se você for olhar os homens de Deus, os homens de Deus sempre buscaram Deus em secreto, e a manifestação do que ele buscou em secreto era público. Moisés falou com Deus lá na sarça, mas todo Israel conheceu o Deus que Moisés servia. Elias falou com Deus em secreto, mas todos os profetas de Baal conheceram o Deus que Elias servia no secreto. Você serve no secreto, você fala com Deus no secreto, e Deus manifesta no público. Aquilo que você é com Deus no secreto, Deus apresentará. Você se apresenta a Deus no secreto, e Deus apresenta você em público. Aquilo que você fala em secreto, conversa com Deus, aquela intimidade, Deus vai mostrar para todo mundo quem é você, porque Deus quer que as pessoas conheçam Ele agindo, manifestando a tua vida. Então não importa o que você está vivendo, busca Deus em secreto, que Ele vai apresentar você em público. Amém? Nessa noite eu acredito que nós temos que orar a Deus. Talvez nós devemos falar para Deus que Ele precisa e deve ser o nosso Senhor. Talvez até hoje Deus foi alguém que era uma fonte de providência, uma fonte que só se buscava quando precisava. Deus não quer, como eu preguei um outro dia, Deus não quer ser amante, Ele quer ser noiva. Amante é quando você a busca simplesmente no momento de prazer, se alegrou, vai embora, deixa, abandona. Ou ela só busca no momento que quer uma satisfação, um prazer, uma alegria. Deus não está à procura de amante, Ele está à procura de noiva. E que nesta noite nós possamos parar para pensar e analisar como é que nós estamos servindo Deus. Você sabe o teu relacionamento com Deus. Se Deus hoje, eu quero que você pare e olhe para mim um pouquinho, preste atenção no que eu vou te falar. Se Deus tivesse que pôr um peso, tivesse que dar uma nota no seu relacionamento com Deus, e como na faculdade a gente tem que tirar 7 para ser aprovado, no estudo segundo grau aí, de primeiro grau, você tem que tirar 5, mas na faculdade você precisa de 7. Se Deus tivesse que dar uma nota do seu relacionamento com Ele, da sua intimidade com Ele, da sua vida com Ele, você teria nota 7? Se não tem, se não está com essa nota, comece a estudar, comece a se preparar,
porque Deus está à procura de quem Ele aprova, e quem Ele aprova são os verdadeiros adoradores que o adoram em espírito e em verdade. Eu posso te enganar, mas a Deus ninguém engana. Então que nós possamos, na hora de colocar o joelho no chão, apresentar a nossa vida e falar: Senhor, eu quero que o Senhor seja o meu pastor. E para ele ser pastor, ele precisa ter de você a permissão para que ele te guie, para que ele te leve aonde ele quer te levar. E muitos de nós, às vezes, não queremos aonde Deus quer que a gente esteja. Às vezes não vamos para a igreja, vamos para outro lugar, mas Deus quer que nós nos alimentemos da palavra primeiro. Então que você pense nisso, porque Deus está vindo buscar a igreja. E seria muito triste, depois de tanto tempo, tantos anos, se privando de tantas coisas, chegar no dia, o Senhor nos deixar de fora, porque nós não tínhamos compromisso com Ele. Então que possamos olhar para nossas vidas e ver como que está o nosso relacionamento com Ele.